Dazaria Schaffer, influencer do TikTok, é encontrada morta aos 18 anos nos Estados Unidos. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. Dazaria Schaffer, conhecida como Dee no TikTok, morreu aos 18 anos nesta segunda-feira, dia 8 de fevereiro, em Louisiana, nos Estados Unidos. De acordo com a revista People, a polícia trata o caso como suicídio. Rayala, pai da jovem, confirmou a morte da filha através de um vídeo publicado na plataforma. Disse ele: "Só quero agradecer a todos por seu amor e apoio à minha filha. Infelizmente, ela não está mais conosco e foi para um lugar melhor. Nossa filha nos deixou cedo e foi chamada para voar com os anjos. Ela era minha pequena melhor amiga e eu não estava preparado de forma alguma para enterrar minha filha." Jennifer Schaffer, mãe de Dazaria, também lamentou a morte da filha nas redes sociais. Disse ela: "Estou com o coração partido. Eu realmente não posso acreditar que você se foi." Dazaria somava mais de 1.400.000 seguidores no TikTok. Ela também tinha um canal no YouTube. Um dia antes de ser encontrada morta, a influenciadora publicou uma série de vídeos na plataforma nos quais escreveu: "Último post. Comunicamos o falecimento da influencer Dazaria Schaffer."